Ô, Não, Fenon, meus cabelos o são. banheiro só tem um chuveiro? Agora eu não vejo mais. Tô 9. Mi já tá disfarçado aqui no 8 fundo comigo. Oito fundo. Vou dar uma estelfada 8 Tem fundo. corrupt 9, tá? Nurse check. Descendo no 8, andando. E no 9. Descendo 8? Sim, tá no 8. 8 fundo. Corri 7, ó. Você pode Talvez me me ver. veja. Tô feliz. Cara, ele É, não me viu, não, vem em mim, tá? vem em mim. Ele Vem em não mim, tá. 7. Eu vou lá pro 3 já. Tá andando, na real. Peguei Vem pra 5. mim. Eu vou ajudar 5. Ai, meu Deus, cara. Slop. Morro fundo 8. Acertei 3. Não consigo fazer esse save, tá? Sair aqui, tá? Eu posso ter o pai tentar salvar. Sai do 5, vou pegar 9. Se tancar, sai? Não é base, não. Não, era esse gancho mesmo. Ah, tá, não sei, não. Três a 30. Tá no Rei Leão. Rei Leão. Parece que vai vir 9. Foi 9. Não. É 9. Não, ele não veio no G, ah, não. Ah, cara. Tá. Eu salvei achando que ele ia também. Fazer o lixo, tem no 1. Posso queimar ele pra você, cara, mas ele vai me jogar. 3 a 50, tá? Virou em mim, virou em mim. Sumiu. 30 aqui no ar. Reseta, né? Mesmo gancho? Não, base. Base. Você tem DL? Não, eu sou DL. Não. Ah, tá. Foi 3. Peguei 1. Veio full 3, ele vai chutar meu gen aqui. 70, meu 9. Será que ele volta base, mano? Voltou base, eu vou pegar isso já então. Ele vai campar esse struggle, mano. Voltou 3, tá? Tô aqui no. Será que ele chuta de novo? Eu não vou poupar o 9 não, senão vou dar minha info. Ele vai chutar de novo meu gen, eu vou tentar trocar, tá? Eu tô indo pro save também, caso você não consiga. Fechou. Qualquer coisa eu troco, cara. Eu troco. Tem um Unbreakable com o Deliverance. Deu pra mim. Pegou direto. Ah, pegou. Alguém pega o 3 lá, mano. Ficou tipo 80, ele chutou. Deixa eu só acabar o 9. Blinkou pro Seri. Tá, meu. Tá no Tá, fundo, tá eu pego. Vou pular direto, tá? Um ficou 70. Vou pegar pegar o 3. 3. Ah, tu tá indo. Tô indo, já tô perto. Vou pegar um com você enquanto isso, mano. Overcharge. Vou passar pra dar perder. Fechou. Ele vem aqui, eu tenho DH. A quanto, ninja? 60. Ele tá indo aí, tá? É, pegou minha info. Aqui no 3. Tá onde, Caveira? Sei. Tá. Eu popo um. Tem um gen 2 fundo. Ele parou pra chutar. Ele não tá em mim, não. Ele tá voltando. Tá brincando no meio do mapa. Ele vai voltar a gancho. Gancho. Voltando 3. Vou pegar gen 7, tá? Tá andando, eu sei. Sim. Eu vou ter que ficar aqui. Eu tenho sprint. Eu corri 7. Não sei se ele veio. Ele sabe que eu tô pra cá. Não tem fuder. Tá aqui comigo no 9. Comeu meu sprint. Tô 7 de caveira. 43. Eu morro. Ele vem 7? Ou 3 3, também, né? 3. É, eu saí do. Acho que dá pra gente poupar e resetar, mano. Tá no gen. Ele vai parar pra chutar. Eu tô tentando ver se eu faço. Resetar aqui ou em outro lugar? Eu tenho aqui. Não tem minha info, tá? Tá. Poupei 7. Eu vou 8, tá? Vou me curar aqui no corte. Ele tá procurando no 6. Agora eu tô sem visão dele. Mas a gente tá perto ainda. Ah, ele tá 6 fundo olhando.
Peguei 8 fundo. Segurou Blink. Blinkou no Rei Leão. Andando no Rei Leão. Segurou Blink, talvez 1 ou 4, tá? Vou pegar 3. Não tem dele. Também não. Tá 2, eu acho. Super. Ah, tá voltando 3, ele me viu, ele me viu. A gen do 8 fundo tá 20, tá? Quanto é gen ou gen? Era 3. Vou pegar, você tá indo por onde? Nice, nice. Nossa. Tô indo. Você tá 2, você falou? 8 fundo. Tô gen. Ah, 8 fundo, tá. Então teu gen. 8 fundo tá 50. Amigo 6. Vai ficar do lado 3. Vai sobrar 3, 2 e o quê? Não, não saiu não. Eu vou te salvar isso, tá? 3, 2 e 5, gens? Nossa. Eu popo 8 fundo. Ele foi 2 fundo. Só eu tenho um off the record e eu vou tentar correr 8. Vou pegar 3 nisso daqui. Tá 40, gente. Nossa, ele errou ainda. Tá cometendo ninja? Tá. Ele, tá ele chutou 3? Não. Tá. Vou tentar passar pra ele, tá? Cheque. Errou de novo. Tô indo 3 caveira. Ah, vai lagar, vai lagar, vai lagar. Tá, ele deve ir a 3. Tá, bora resetar o ninja. 4 round 1. Você tem. 4 round 1. Tô indo. Aqui, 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 atrás. Oi aí, caveira. Tá, corri pelo fundo 2 aqui. Tamo resetando um no 4-5 aqui, mano. Ele vai chutar hoje, hein? Ai, eu achei que ele não ia vir, mano. Porra, eu fui usar o. Deixa eu cair do lado do gen. Achei que ele ia chutar. Cara. É um trigem chatinho, cara. Só achei que ele ia chutar o gen primeiro. É 3, 2 e 5. Vou tentar passar pelo 5 pra fazer esse save, mano. Ele tá no Rei Leão, acho, tá? Ele me viu. Ele tá em cima do Rei Leão pegando passagem? Eu passei 2 fundos. Ele tá em cima do Rei Leão. Ele não me viu, tá? Vai brincar? Rei Leão. Peguei o gen do 2. Vou passar pro save. Ele foi 2, ninja. Ok. Passando pro save pelo 5. Correndo 1. Eu acho que... É, ele vai começar. Tá voltando, tá voltando, tá voltando. Eu tenho um break pra trocar. Fazendo 2 fundos. Ah, ele não bateu no primeiro, mano. Ele só pega, né? Ah, ele vai parar o 2 agora. Posso dar um insta save em você? Remo gancho, tá nisso. Eu vou forçar o Rei Leão. Não desce, ele começou. Tô voltando 2. Chutou 2. Blink segurado pro 6, mais ou menos. Tem VM. Tô puxando 4, tá? Tem 10. Tô 5 aqui. É, Givô. Veio 5. Ele foi 5? Sim. Uhum. Tá, continuo 2 fundo. Tá 20 já. 27. Givô, tá? Não tem. Givô? Aham. Uhum. Eu vou dar pra ele. Vai o 5. Eu pego 5 insta, mano. Eu pego... Reseta ou pega 5 insta? Melhor. Seria bom resetar, eu acho, hein? Se eu conseguir negar, hein? Ele tá reléão, foi 3. Bora resetar o cabelo. Ele vai vir 2, só que eu já dei pra ele. Eu acho que ele vem 2. Ah, tô vendo ele 3. Chegando 2. Blinkou perto do 5 aí, viu? Foi lá pro 4. 4-1. Uhum. Dele. Artbeat perto do reset. Fazendo 2. Tem um DH se ele achar, tá? Achou. Tem um DH. Vem tu, caveirão.
Eu tô exausto, hein. Não vem em mim. Espera o DH. 42. Nossa. Vou pegar o 2 contigo, né? Comitou full em minus 7, tá? Provavelmente a gente acaba em duplo se ele ficar cair fundo, fundo mesmo. Bem longe. É 2, hein? É 2. Tem um breakable se eles bugar. Pegou. Vai me enganchar no 7, tá? Tá indo 2 direto. Ou 3. Não para, ele não para. Foi 2, foi 2. Vou dar uma rota. Nossa, muito fraco. Vamos ver o que ele vai fazer. Se lugar. Eu vou tentar uma coisa. Olá, Lili, bruxa gamer. Ah, e aí, Prometheus? Nossa, nossa. Ele blinkou meio, cara. Salve, mano, Sharted. É. Foi no Brasil, é? E aí, Alex? Good afternoon. Nossa, ele não tinha visto o ninja. Caraca, humilhado, velho. Isso aí foi um muito bom outplay, mano. Gostei, gostei. Não tinha o que ele fazer ali nesse filme. Mano, não é possível que vocês terminem. Lembrando o Caveira Tech, Caveira? Eu paro, é possível, velho. Que? Tipo, não importa o trigem que eu tenha, vocês sempre dão um jeito de terminar ele, velho. Eu acho isso incrível.